vampire. Para ser vampiro, I'm not a freak. É preciso ter estômago. Se não podes vencê-los, you need blood. Junta-te a eles. Trust me, spending this much time in a coffin was never part of my plan. Redemption, despair, triumph, disaster. Well, don't worry about it. It's all connected, I can feel it. Circo dos Horrores, sábado à tarde. Estreia na TVI. Are you 21? Say yes. Este programa é patrocinado por OLX. Se vale X, OLX. Novo Opel Adam. Weetabix. Movimento Nacional de Poupança do Intermarché. Nortravel. Viajar é investir.